caminhando, caminhando, caminhando. Tô caminhando, tô caminhando, tô caminhando. Olá, babies, tudo bem com vocês? Eu estou aqui numa cachoeira, gente, muito linda, passando as minhas férias. Tô passando as minhas férias aqui nesse lugar lindo. Então já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal e deixando um comentário de desafio, uma pergunta. E muito obrigada por 20 inscritos, gente. Se esse canal chegar a 30 inscritos, eu gravo um vídeo surpresa pra vocês. Bom, bem legal. Olha só, gente, que lindo, muito lindo mesmo. E eu vou te mudar aqui pra esse lugar, então eu tô muito ansiosa. E aqui é Tubarão, Pedras Grandes, muito legal aqui. Muito lindo também. Aqui não tem bandido, não tem ladrão, não tem gente assaltante, então muito bom aqui, não tem gente, sério. Vocês falam, ai, sempre tem algum bairro assim, gente, mas não tem aqui, tá bom? Aqui não tem. E depois eu vou gravar outro vlog pra vocês, no mesmo dia, segunda parte, porque minha câmera não tá dando pra gravar muito bem. Aí eu vou gravar a segunda parte, tá? E agora eu vou mandar aqui por aqui. Eu vou gravar a segunda parte pra vocês, que é em outro lugar que eu vou à tarde. Eu vou lá por umas 2 ou 3 horas. Então, aquela cachoeira lá, muito linda. Agora deixa eu passar aqui. Está vindo o caminhão. Mas ninguém rouba, tá, gente? Eu só tenho que... Eles pedem para as crianças tomar cuidado na rua, assim. Meio de poeira. E olha só. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado bem curtinho, né? Um beijinho com gostinho de amoras.